A minha vida é literalmente um sobe e desce. Porque as viagens de avião, elas fazem parte do meu negócio. Os meus clientes, eles estão onde eu puder chegar. Mas claro que eu aproveito desse tipo de situação para conhecer os lugares e a oportunidade também de ampliar o meu network. No intervalo entre um compromisso e outro, eu não perco tempo. Aproveito cada minuto para preencher a minha agenda e potencializar ainda mais a minha carreira e os meus clientes. Muitas vezes, eu não tenho tempo para descansar, mas eu sempre mantenho os meus compromissos, principalmente aqueles que eu firmo comigo mesma. Sou vaidosa e super segura, e eu sei exatamente onde eu quero chegar. Eu sei também que a minha presença ela é impactante, mas o conteúdo ele sempre prevalece. Então eu domino negócios e mercado financeiro. E eu sei exatamente o que oferecer para cada cliente. Meu trabalho hoje é um trabalho personalizado. Então como que a gente deve estruturar, né, o nosso planejamento financeiro? Ela tem que vir na base da sua pirâmide financeira. Eu aproveito todas as oportunidades. São reuniões virtuais, presenciais, ou até dentro de um salão de beleza. Os meus clientes, eles se tornam os meus amigos e os meus amigos se tornam os meus clientes. Faz parte do meu ritual estar preparada para qualquer tipo de situação. E para isso, eu equilibro a saúde física e mental, para me concentrar no que realmente importa. É extremamente importante você fazer essa sucessão, tá? E à medida dos anos que o patrimônio está aumentando, como que é essa projeção? Que é levar excelência no atendimento aos meus clientes. Por isso que meu trabalho, inclusive, eu acompanho a vida dos meus clientes, tá? Então você define o percentual e quantas pessoas você quiser. Traço estratégias e penso em todas as possibilidades, porque eu sempre quero ter o máximo de respostas para todos os tipos de situações. Estou perdendo o prazo de alugar veleiros. Quando eu entro em ação, é impossível não fechar um negócio. Ah, gente, aonde? Em Angra. Em Angra? O que é bom para os dois lados. Pronto, amiga, resolvido. Nossa, o problema. Maravilhoso. Só que só vai se me convidar. Lógico. Não tem jeito. Meu cliente, ele está em primeiro lugar. E a minha credibilidade, ela só se mede pela plena satisfação dele. Já estruturamos tudo em relação à sua pessoa física, né? Acho legal. Então agora chegou a hora da gente sentar e estruturar a pessoa jurídica. A pessoa jurídica vai ter bastante trabalho aí pela frente. Eu tenho certeza que eu serei o pesadelo dos meus adversários. E eles sabem o porquê. Não à toa, eu estou entre as mais premiadas na minha área de atuação. Então eu só enxergo a vitória. Meu nome é Fernanda Fonseca e gravem esse nome.